Quando aqui cheguei, amou à primeira vista. Não pretendo sair daqui de preferência nunca, né? Perto do meu trabalho, perto da escola dos meus filhos. E morar aqui no centro tem as facilidades. A facilidade de locomoção, depois de um dia até estressado. Você olha para essa paisagem que nós temos aqui, você está em outro lugar. Gosto muito de morar aqui, porque eu tenho tudo perto. Me proporciona um conforto, um bem-estar e saúde. Quando a arquitetura e o urbanismo são para todos, tudo ganha mais vida. 15 de dezembro, Dia do Arquiteto e Urbanista.